Arsenic aqui no Porque Hoje é Sábado. Deixa eu apresentar os caras da banda pra você que tá vendo a gente. Gui no vocal, CD na guitarra, David também na guitarra, Ítalo no baixo e o Ian na bateria. Gui, Arsenic é uma banda relativamente nova, né? Vocês começaram a tocar no ano passado. E assim, a galera em casa já percebeu que não tem nada a ver com o som da Eletrocactus. Assim, como é que você define o som da Arsenic, assim, velho? Então, eu defino como pop rock, né, assim, inicialmente. É a base da influência da gente, de todo mundo da banda. E a gente mistura um pouco com bandas que possuem referências eletrônicas. Tipo bandas antigas. A própria banda do Michael Jackson, aí você pega New Order... Depeche Mode, pega esses sintetizadores e traz um pouco pra música contemporânea e mistura. Legal, vocês usam umas basezinhas eletrônicas, né? Umas coisas pré-gravadas, né? Isso, a gente mistura sempre, a gente faz em casa, faz em casa e traz pro show ao vivo. Legal, é isso. Todo mundo participa na hora das composições. Legal. E cara, me diz uma coisa, assim, você já falou um pouco aí de influências da banda. O que mais que vocês buscam? Assim, Michael Jackson é uma influência, você tava falando? Demais. A banda muito, do Michael Jackson. Muito. Mas tu, tipo, sei lá, dança um Walker aí e tal. Não dá. É mais a música mesmo. Musicalmente. O Michael Jackson dos anos 80, assim, que tu fala. Isso, né? Exatamente. Naquela fase que ele fazia aquela coisa mais disco. O Bad, o disco Bad, Thriller. Bacana. Também. E de rock and
roll, assim, cara. Eu não sei, ó. Assim, ó, quando eu ouvi o som de vocês, eu associei a essas bandas novas, assim, dessa cena de rock nacional que a gente tem aí, que essas bandas mais adolescentes mesmo, assim, tipo, sei lá, Cine, Fresno, NX Zero. Tem a ver com essa onda ou não, assim? Não, então acaba sendo associado porque... Pois é, cara. A gente é da mesma geração, né, que eles. Então a gente cresceu meio que na cena independente, curtindo as mesmas bandas, de rock, influências parecidas. Então acaba que soando parecido, talvez. Eu sei. E Gui, fala uma coisa, cara. Como é que a banda surgiu? Como é que vocês se juntaram? Conta um pouquinho da história da cena. Então, eu e o Ian, a gente toca junto há 6 anos, né? A gente perdeu as contas já. E daí o Davi eu já conhecia também há um tempo, assim, ele teve banda também, antes do Arsenic, e a gente, sei lá, amigo mesmo, a gente teve a oportunidade de estar tocando junto, eu chamei ele pra banda, ele aceitou, e aí foram entrando. O Ítalo entrou há pouco também, é o mais novo aí na banda. Legal. O CD também, assim, é um cara que a gente nunca viu na vida, sabe? E ele, a gente achou ele, foi um achado, assim. Foi muito bom, assim. E hoje é nosso amigo, assim, além de um companheiro de banda, né? Legal, legal. Daqui a pouco a gente conversa mais sobre música, porque agora a gente vai falar de teatro. Grupo Bagaceira de Teatro tá em cartaz aqui no Centro Cultural Sesc Senac Iracema. A gente apareceu aqui para bater um papo sobre a peça Incerto. Vamos ver aí. De 2010, o Grupo Bagaceiro completa 10 anos e está em seu 10º espetáculo. O espetáculo Incerto, ele é meio que uma reverberação de tudo isso. Ele é um espetáculo que traz um pouco, de uma forma, com o teatro, mas usando um pouco do recurso do documentário, um pouco dessa coisa da convivência desse grupo durante 10 anos, das inquietações, dos conflitos, né, desses atores, desses artistas, enquanto no fazer teatral e dentro do grupo também. Então o espetáculo traz questões que não só abordam no sentido de um grupo de teatro, mas aqui a nossa tentativa é ampliar para outros grupos, grupos familiares, grupos de trabalho, é deixar com que o espetáculo seja universal. Vamos trabalhar o texto? A fala? Falem muito, mas não pensem. A ideia do espetáculo partiu de uma certa crise existencial vivida pelos integrantes do grupo. Eu acho que tem a ver com a profissionalização, com a idade também que vai avançando e a gente começa a pensar na vida no sentido maior, né? As coisas começam a ganhar uma ligação entre o trabalho, os objetivos de vida, a filosofia de vida, né? E a arte, o teatro que a gente faz, tudo está num pacote só, né? Daí a gente desenrolou uma série de exercícios e acabou virando quase um documentário a respeito do próprio processo e que, na verdade, muito mais do que artistas falando da sua arte, são pessoas tentando achar um sentido para o que fazem, para um sentido para ocupar o mundo. No espetáculo, a metalinguagem é criativa. Há um revezamento entre os personagens e os próprios atores. Nós somos nós mesmos em cena. A gente procura ser o mais honesto possível, apesar de estar em cena. Se vai para a cena, é teatro, né? Então, e tem momentos em que a gente pega alguma característica nossa e dilata essa característica e vira, vai para um personagem. Incerto levanta o questionamento. A separação entre a vida e o teatro? É claro que ninguém fica fazendo teatro o tempo todo na vida, mas isso está tão no dia a dia, no cotidiano, nas nossas conversas, nas relações, que acaba meio que assim, ficando uma coisa meio que imbricada, né? O teatro com a vida. E o espetáculo traz muito disso, ele traz assim, essa referência muito da vida para o espaço cênico. Legal, pra quem gosta de teatro, ficou a fim de ver a peça Incerto, a peça tá em cartaz aqui no Centro Cultural Sesc Senac Iracema, amanhã, domingão, às 8 da noite, é uma grande dica. Já já tem muito mais música, bate-papo, e a gente mostra pra você uma matéria sobre balada gospel. Me disseram que é super divertido, hein, cara? Fica aí. Música.
Espero ser descoberto amanhã. Tiro o céu na... Porque hoje é sábado.